Cleiton Xavier. Lançamento para o Gabriel. A bola é boa. Chega bem o Gabriel Jesus. Chega bem o Palmeiras. Rodada do Brasileirão 2016. Gabriel Jesus. Cleiton Xavier tentou devolver para o Gabriel e acabou dando certo ali para o time do Palmeiras. Chegada, bateu para dentro. Gol! É do Palmeiras. Mal começou o segundo tempo, Gabriel Jesus, 18 segundos e o Palmeiras faz o segundo. Olha a bola chegando aqui. E ele não fez. Pediu até desculpas. Gol! Com 7 minutos do segundo tempo, ali na cobrança do escanteio, Rafael Marques. Alexandre devolvendo, bola tocada na frente, posição legal. Gol! O Palmeiras faz 4-0 no Atlético. Gabriel Jesus aos 41 minutos. Olha o lance, ó. Rafael Marques, Alexandro, Rafael. O Bandeira entendeu que a posição era boa. E ele finaliza para fazer o quarto gol do Palmeiras. Uma bela trama. É, se não me engano, o Pablo aqui embaixo no vídeo dá condição. E mais uma boa troca de passes do Palmeiras. Com um belo gol do Gabriel Jesus, que tem muita qualidade. Tem que ter muito cuidado, até pela imaturidade, em determinados momentos não precisar de fazer figura.